Olha esse closet, que bárbaro que é. E presta atenção no preço. Tá na California Closet. A entrada é de quanto? R$ 890. Promoção Shop Tour. R$ 890 de sinal e 6 pagamentos de R$ 390. Com a porta, com a parte interna e todos os acessórios. É bárbaro, gente. California Closet. Eu volto já com muito mais.